sempre acho uma tubulação de luz nos buracos de chaminé. Olha, é impressionante. Difícil eu abrir um buraco numa laje que não tem uma tubulação de luz. Agora vou ter que desviar ali por fora. Porque agora aqui, qual é o projeto aqui? Eu vou levantar 3 carreirinhas de tijolo, que nem ali. E vou passar uma lona depois. Porque aqui vai subir a chaminé de aluzinco com um canhão na ponta. Então não pode entrar água aí pra dentro em hipótese alguma. Essa laje ela ficou toda, sabe, daquele jeito. Então foi botado aí uns canos para poder tirar água. Se entrar água aí pra dentro já era o sal lá embaixo. Bom, então essa chaminé ela ficou com 66 por 59, tá bom, gurizada? Então aqui é o seguinte, ó, ela vai ficar com um diâmetro dentro depois de 350 milímetros ou 35 centímetros. Então aqui agora o rapaz vai fazer uma coifa aqui e vai jogar um cano redondo aqui de 350 milímetros, 2,5 metros de altura, tá bom, gurizada? Porque aqui é o seguinte, ó, aqui vai um telhado com 4 águas. Fica bacana essa casa aqui, telha de concreto. Provavelmente vai ter 1,50 o ponto aqui, né, de altura. Mais ou menos 1,50, 1,70, não sei certo, mas tem que ser um ponto alto aqui no meio para poder dar vazão das 4 águas. Fica bacana. Então essa chaminé ela tem que sair aí com 2 metros de altura fora a coifa, tá, gurizada? Não precisa sarapicar, não precisa rebocar, não precisa nada. Porque ela vai ficar embaixo do telhado. Como ela vai ficar alguns dias aí assim, eu passei uma argamassa bem forte ali, ó, e já era. Só para a água não entrar dentro, vou tapar por cima aqui e deu pros cocos. Porque vai ter sal aí dentro, né? Isso aí.